Província Boborema, parte 2, agora falando da zona transversal, o que vocês estão vendo aí no fundo é um alinhamento de granitos ali, na zona de patos, olha como é que eles ficam alinhadinhos, bonitinhos aí né, um muito legal, é, até com as facetas triangulares aí né, mostrando que provavelmente a gente tem movimentação muito recente nessa zona de desalhamento né, continua sendo, é... não sei se está ativa, mas pelo menos até pouco tempo, Vou perguntar aí o... Gustavo Viegas, né, que é um cara que estuda muito essa região. Vamos começando aqui então. Zona Transversal, é essa região que está aqui no meio da província de Borborema, né, separada pela zona de saneamento Patos e a zona de saneamento Pernambuco, tá? A gente consegue ver isso muito bem na imagem do Google Earth, né? Tá passando aqui a zona de saneamento Patos, a cidade de Patos tá aqui, tá? A zona de saneamento Pernambuco passa aqui por baixo, né? que está a cidade de Caruaru, Pernambuco, né? Rio São Francisco passando aqui embaixo. E aqui no meio, entre essas duas fatias, a gente vai ter essas zonas é, em forma de, de S aqui, né? Que vão estar tá fatiando. Aqui está o um mapinha do Blay aqui, ó, mostrando essa subdivisão aí, né? Então, praticamente, isso é um grande SC, né? Quando a gente olha por cima, ver como é que é a geologia é fractal. O que você vê na lâmina, você vê também em afloramento, você vê também é, no, na, é, até talvez em escala atômica, se assim, bobear, né? Em escala continental ainda, né? É... Você vai ter vários domínios aí separados pela zona de cisalhamento sigmoidais em forma de S. Né? O domínio Rica Pibaribe, Alto Moxotó, Alto Pajeú, subdomíniozinho aqui do Alto Pajeú chamado de Ash Pianco é, Piancó Alto Bridge ou Salgueiro Cachoeirinha, algumas pessoas chamam assim, né? trabalhos mais antigos vocês vão ver se chamando de faixa Pajeú Paraíba. É, e esse outro domínio aqui que é o São José do Caiano ou São Pedro. Cada hora o Blake coloca um nome diferente para esse pedacinho aqui. Tá bom? É... Vou falar mais umas coisas aqui, mas vamos passar pra frente primeiro Esse mapinha mais colorido aí, né? Do trabalho de doutorado do Vladimir Medeiros, do CPRM, tá? Mostrando aqui essa subdivisão, né? Mas você vê que essas, essas grandes zonas sigmoidais aí Elas não são só... É... Elas são, na verdade, formadas por vários lineamentos, né? Que separam essas, essas fatias aí em amêndoas Então você tem várias amêndoas aqui, né? É, umas zonas que se juntam, se ramificam e, e soltam depois, né? E às vezes, dentro de cada membro dessa, o metamorfismo é diferente do que o que está por fora. Então, provavelmente, além do, da, da movimentação horizontal, que já é complicado, você tem um pouco de movimentação vertical aí também. Tá bom? que a gente tem aí de, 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 de arqueano? É, somente nessa, nessa bordinha aqui, né? Que é interpretada como a continuação do complexo Grangeiro, que está lá na zona norte, né? Está aqui o que o, o Blake chama de São Pedro, São José do Caiano, né? A aluna do Ticiano estava estudando aí é, no doutorado dela, bifes aí dessa região, rochas, de formações ferríferas, encontraram, né, que chegam a 3,5 bilhões de anos. Então, mesma coisa lá do São José do Campestre, aqui do Serra Verde Oiticica, né? Essa continuação dessas rochas arqueanas aqui. É, na bordinha da, da zona transversal, o que me faz interpretar que esse pedacinho aqui da zona transversal faz parte também da zona norte, né? Como vocês vão ver nos modelos aí que eu tento desenhar. Então, as figuras aí da, da, do minério de ferro, das bifes aí do Piauí, né? É, isso eu tirei daquele livro Metalogênese das Províncias é, Brasileiras, né? Tem 19 posições de minério de ferro no complexo granjeiro aí, no extremo oeste da zona transversal. As encajantes são rochas metabasálticas e metagabroicas. Tem dois tipos de minério de ferro, né? Formações ferríferas bandadas do tipo algoma, essas são tipo algoma mesmo, né? Algoma arqueano, né? tipo aquelas seridó, que é algoma neoproterozoico. Isso tem minério de ferro tectônico controlado, tipo IOCG, tá? Então magnetita, né? Magnetita disseminada, etc. Os recursos potenciais são acima de 800 milhões de toneladas, com teores entre 15 e 43% de ferro. 43% já é uma formação ferrífera mais legal. É uma legal dessa região aí que essas coisas são arqueanas, né? Chega até. Até 3.5, então, provavelmente, todo mundo agora está achando, no, nesse último ano, as rochas mais antigas da América do Sul, né? Cada hora aparece alguém com esse, essa divisa horqueana aí. Depois, é, isso aí é o embasamento, né? Está aqui por baixo. Por cima dele tem uma faixinha pequenininha, bonitinha aqui, chamada de Faixa poerinha no sul do Piauí. Também era muito pouco conhecida essa região, até pouco tempo, né? É, eu tive a oportunidade de orientar o mestrado da Camila Franco Basto, que veio da CPRM de Teresina, veio um monte de gente da CPRM de Teresina, né? Renato Barros também, orientei o mestrado dele também veio de lá. Então eles estudavam essas regiões no Piauí, né? É, a Camila estava aí nessa faixa, o Renato estava no embasamento do Cristalândia, um pouquinho mais para baixo. E essa faixa não era estudada até então, né? Essa faixinha sigmoidal, que ela é um fractal também do que a gente vê na zona transversal. Ela tem é, rochas é, metavulcanos sedimentares, tufos, tá? Essas fragmentos cristais, eles são de tufos. Ela tem rochas metotramáficas que tá aqui também, né? A faixinha bem bonitinha que a Camila fez uma interpretação aí que ela é uma zona de back arc, tá? E a gente colocou até como back arc do Santa Quitéria que está lá no norte, né? Então isso aqui é, gerou alguns e-mails na minha caixa aí do Blay, do, do Lobinho, né? Por que, que vocês estão colocando isso como back arc do Santa Quitéria que está lá longe, sendo que você tem outras rochas de arco aqui perto? Bom, muito por causa daquela interpretação que eu dei para vocês aqui atrás, né? Que é, se você puxa aqui o Granjeiro até aqui embaixo, né? Provavelmente esse bloco aqui pode ter feito parte do mesmo bloco norte da Borborema, que depois foi seccionado aqui, né? Porque patos, ele nem é muito claro se ele continua aqui nessa região ou se ele desce aqui para baixo e junta com o Pernambuco, né? É outra interpretação. E se você interpreta assim, como tudo parte do grande bloco, né? O Batólio de Santa Quitéria está aqui, ó. Né? Então facilmente isso aqui poderia ter sido parte de um back-arc do Santa Quitéria por baixo aqui do Parnaíba. Ou não, pode ser back-arc de outras coisas também, sem problema, né? O importante é que o trabalho está lá é, publicado com dados que de uma região que ninguém tinha acessado ainda pra, em termos acadêmicos, né? Então está lá no trabalho da Camila, vocês podem correr atrás e dar uma lida. Agora, Domínio Piancó, a gente falou então aqui né, do, do embasamento aqui, que já está chamando de São Pedro, Grangeiro e essa faixinha aqui que é a Ipuerinha. Agora vamos falar do Pianco Alto Brígida que é um domínio mais bem conhecido aqui que está aqui no meio da Estado Paraíba-Pernambuco, né? Ou às vezes chamado de salgueiro Cachoeirinha O Blay prefere Pianco Alto Briz, da Cial prefere salgueiro Cachoeirinha Tô passando aqui no meio, né? Separado aí por essas duas zonas de desalhamento do do embasamento de um lado e do Alto Pajeú do outro. No é, limite norte é a zona de desalhamento do Boqueirão dos Coxos Limite sul, a zona de saneamento do Cerro do Caboclo. que é um mapa de Vladimir Medeiros, né? O que a gente vê de interessante aqui é que essa quantidade de intrusões brasilianas, né? Isso aqui é tudo intrusão é, neoproterozoica Cambriano E elas estão intrudidas em é, uma grande sequência metavulcano sedimentar. Então, isso aqui não é dominado mais por embasamento, como o lado do São Pedro, São José do, Campes, São José do Cayano, desculpa, né? É, já é dominado por, é, pela sequência metavulcano sedimentar aqui do grupo Cachoeirinha, né? Que é neoproterozoica, é, diacarana, criogeniana. E do lado de cá a gente tem uma sequência né, no Alto-Pagiu, esse aqui é o domínio alto GU, que a gente vai falar depois, que é uma sequência um pouquinho mais velha, tá? Pianco Alto-Brígida. E aí, chegando mais perto, né, é, mostrando como é que isso é fatiado em amêndoas né, para todo lado, da é cidade de Itaporanga e tal. Então a gente tem um grupo Cachoeirinha na faixa Pianco Alto-Brígida, ele é neoproterozoico. Formação Santana dos Garrotes tem meta metavulcânicas, a idade disso aí está entre 660 e 630, é, doutorado Mariano Kozuki é em 2003, Vladimir Medeiros também datou, e agora a gente está com um trabalho novo aí, apresentamos no ISnet, né, onde datamos também os riolitos e outras rochas vulcânicas aí. Vladimir está tá até junto nesse trabalho, está né, submetido aí já. E a formação Serra do Olho d'água, que são conglomerados e metavulcânicas. Aí tá a foto do conglomerado Serra do Olho d'Água, num dia que eu, Camille e Lauro quase morremos de sede, porque esquecemos a água no carro. Tava calor pra caramba. São leito de riacho circular, né? E olha que interessante, né, como é que ela vai passando aqui por pelito como se fosse um, umas chamas assim. E aí eu peço, tem muita gente que estuda lá esse afloramento mesmo, né? E fala que isso aí não é um conglomerado, isso aí é uma brecha vulcânica, né? Bom, tem tem argumentos legais aí, né? Umas fotos dos Lages agora há pouco tempo. Pode ser assim, que isso aí seja, na verdade, é, rochas vulcânicas, que estão passando uma face fina para uma face grossa. Merece um estudo petrográfico detalhado. Aí, mais uma foto desse metaconglomerado, ou metabrecha, né? Aí, como é que tem matacões aí e tudo mais. Ou mictito, se, se a matriz for pelítica, né? Tem que estudar isso com mais calma. É, e isso vai passando para esses metaturbidites aí, da formação Santana dos Garrotes, tá? Doutorado do Vladimir Medeiros. No meio desses metatubiditos é lotado de intercalação de tufo, metariolítico e até metadacítico. São essas coisas branquinhas aqui, ó. Aí tô eu aí no metatubidito da Formação Santana do Garrote. E olha aí, né, doutorado de Vladimir, ó, os metariolitos intercalados a metapelitos São várias camadinhas de tufos, né, é, de cor mais branca aí, que interpelizam de forma diferente dos metapelitos. Camila tá aqui, né, olha o tanto de intercalação de metariolito aí. É uma sequência bem metavulcano sedimentar mesmo. Tá saindo um trabalho nosso sobre isso aí agora. Às vezes acontecem como rochas que parecem nem ser vulcânicas, parecem ser ou alguma coisa assim, né? Como SD, que é esse aí cortado por uma falha normal, né? Ou soleira, né? Tem a quebradinha aqui, com quebradinho típico de rocha vulcânica. Olha a gente lá, Lauro, Laura, Camila, dando uma olhada aqui. São duas intercalações, uma grande aqui e uma menor do lado de cá. É, e às vezes eles têm esse aspecto porfirítico, né, com os grandes pórfidos aí de feldspato flutuando no meio dessa massa. Isso é um artigo, uma é, figura de um artigo que a gente submeteu, né, que está em revisão, que eu espero que saia, onde a gente estudou essas rochas aí na faixa pinco alto-brígida, que está aqui em azul, tá bom? Então essa coisa em azul aqui é a faixa pinco alto-brígida. E aí, quando a gente pega a amostra disso, né, leva para o microscópio, a gente vê essas coisas fantásticas aí, que são esses patos e quartos com golfo de corrosão. Né? Então, você tem uma massa aqui, e dentro dessa massa você tem coisas que foram corroídas pelo magma, né? quadradinho, porém corroído. Né? Isso aí é típico de rocha vulcânica, vulcanoclástica. Existe uma confusão aí, em interpretar isso como vulcânico ou vulcanoclástica, né? depois que metamorfizou fica difícil. Mas elas têm sempre esse aspecto clarinho aí em meio às rochas. Metapelíticas, e você vai estudar isso, né? Elas costumam ter esses pófiros e quartos maior aqui, típico de tufo, essas coisas assim, vulcanoclássicas. Bom, há pouco tempo, né? Aconteceu mais ou menos no mesmo momento um trabalho do Bley e um trabalho do, do Cial e Valdeires né? Que é, sugeriram que alguns desses Plutons que estão em vermelho aí representam um arco magmático Ediacarano, mais ou menos da mesma idade do arco de Santa Quitéria tá? Por isso que o Blay me xingou e falou que o Ipoeirinha deveria ser backyard disso aqui, não do, do Santa Quitéria, né? Então, são tipicamente essas rochas com essa cara aí, né? Aquela cara bem típica de tonalito com enclave máfico é, da cidade de Conceição aqui em, em 635 milhões de anos, tá? Depois, na terceira aula, a gente vai falar especificamente sobre todas as suítes graníticas do da província Boborema, tá? E aí nós vamos detalhar esses é, esses Plutons aí. Sobre geologia estrutural, né? Tá aqui aquela, aquela coisa do Vladimir aqui, sei lá, do Vladimir, né? Mostrando a interpretação de fotolineamentos são os cisalhamentos céu do Caboclo, Boqueirão dos coxos aqui. E aí tem uma série aqui de estruturas que ele mostra é, os cisalhamentos, principalmente próximo dessas zonas, né? Por exemplo, aqui coisas em dominó o, o, é, com movimentação é, Esqueci como se fala isso, mas ao contrário da movimentação da, da zona de desalhamento, né? Porque os blocos vão deslizar de forma normal para o outro lado. Dominó é um negócio difícil para interpretar movimentação, tem que ficar esperto. Aí os granitoides neoproterozoicos são zona zonas de desalhamento Patos, aqui, né? As zonas de desalhamento que realmente fez movimentar toda essa região aí. Então tá lá a cidade de Patos, aqui tá passando essa zona de desalhamento, e aí você vê o S do seridó para o lado de lá, né? E aqui. É, aqui embaixo é a serra dos Cariris Velhos, né? a gente vai ver por que, que se chama Cariris Velhos lá. Os S aqui do Pajeú Pernambuco. Aqui, né? Aí está a foto da, de é, aí na zona de desalhamento Patos com lineamento, com alineação, né? desculpa, alineação de estiramento, muito legal aqui, oblíqua, mergulhando aí, mostrando essa movimentação oblíqua na zona de desalhamento Patos, ou que era uma movimentação lateral e depois foi tiltada, né? depois teve essa, essa virada aí. Bom, é, continuando na zona transversal Os domínios Alto Pageu, com o Riacho Gravata Que é esse domínio pequenininho que está aqui Está né? é, aqui separado então Pela zona de desalhamento Serra do Caboclo E a zona de desalhamento Afogados da Engazeira Mas tem uma, uma discussão aqui né, Se essa zona de desalhamento Afogados da Engazeira Ela é o limite do Alto Paju com o Alto Mochotó, Ou se esse limite Passa aqui mais para frente Num numa, um sistema de napes aqui que chama Serra do Jabitacá no doutorado do Vladimir, ele já faz essa discussão, né? E nesse artigo novo que a gente está publicando agora, a gente faz essa discussão um pouco também. Parece que é, eu tendo a concordar que essa NAP Serra do Jabitacay, é que é a divisa do Alto Pajéu com Alto machotó Isso aparece por geofísica, aparece também por geologia. Tem os motivos que a gente vai discutir lá. tá aqui de novo o, o trabalho do Vladimir, né? Mostrando o terreno Alto pajeu aqui no meio. Terreno, domínio, sempre aparece como T, aqui, né? TAP, tan etc. Aparece o nome de... De companhia aérea, mas é porque eles colocam terreno. eu gosto de usar domínio para não ter aquela confusão com terrenos exóticos, né então para entender essa aula aqui vocês têm que ver a primeira parte tá não dá vai pegar direto a segunda aqui não porque senão vocês não entendem essa discussão toda aí que eu, tô, que eu que eu fiz na primeira aula né vamos lá e o que tem aqui de muito diferente nesse terreno alto para é o tal do, do cinturão, né? Para não falar orógeno que já é uma interpretação, mas uma faixa ou cinturão de rochas é, em torno de 1,00, 920 milhões de anos por aí. Que é chamada de Cariris Velhos, que é exatamente aquela serra dos Cariris Velhos que é a divisa aqui da Paraíba com é, Pernambuco-Paraíba e subindo lá para o Rio Grande do Norte. Tudo que está em cinzinha, preto escuro aí, ó, são intrusões de a 0,9 bilhões de anos. Que atravessam lá para o lado do Riacho do Pontal, ó, né? A gente vai ver quando falar. De faixa riacho-pontal, na próxima aula, tá bom? É, então são 700 km, aí, mais ou menos, de rochas é, de 1.0. interessante é que não acharam ainda na África a continuação disso aqui, tá? Algumas fotos aí do doutorado de Vladimir: tem meta vulcânica máfica, tem meta vulcânica ácida, intermediária, né? Tudo datado em torno de 1.0960, tanto no doutorado da Kozuki quanto no Vladimir, tá? Algumas químicas aí, né? E, e no doutorado da Mariana Kozu, ela compara a química das rochas cariris velhos com química de granitos extensionais, então extensionais está passando aqui por cima, né? E com química de granitos de, relacionados à subdução. E ela argumenta que a química do cariris velhos é mais parecida com subdução, tá bom? É, então, uma, algumas das ações que tem a anomalia negativa de nióbio, tântalo né? É, anomalias negativas de coisas é, tipo elemento terra pesado também. E os dados de neodímio mostram que você não pode. Esse aqui é o campo do cariris velho, esse aqui é o campo do embasamento. Então não dá para você só fundir o embasamento e gerar cariris velhos. Você tem que estar tá misturando manto novo com o embasamento velho. E tudo isso ela junta para dar a interpretação de que isso aí é uma, são rochas de arco, arco continental. Né? Você tinha o um embasamento arqueano para o por baixo. Ah, então, e depois o professor Editon Santos publicou No jornal social Médica Design né, Sobre o evento Cariris velhos A cara típica aí dos Algen Gnaces Que intrudem essas rochas Então o modelo aí do Vladimir Como um modelo de é, Subducção tá? Mas tem modelos é, Alternativos tá? Aqui por exemplo Artigos aqui do Sérgio Neves E também da Inês Guimarães né, Que interpretam essas rochas tonianas aí Como rochas de rift então tá aqui o Rift que o Sérgio Neves interpreta, né? Ele seria uma junção tríplice aqui, entrando lá para a faixa sergipana, faixa Riacho do Pontal e Alto Paraíba aqui, né? É, tem, tem argumentos pro e contra e a gente discute esses argumentos aqui, esses modelos nesse artigo novo de 2020 que está na Brazilian Journal. Então quem tiver interesse nessa discussão, se o Caririz é colisional, é acaucionário, né? ou se ele é extensional, no modelo do Edilton Santos ele seria um, um, um arco de borda, né, um arco, um orógeno acrescionário, e no modelo Sérgio Pacheco seria um orógeno, seria um, um tafrógeno, desculpa, né é, a gente discute um pouco esses modelos aí, é, a gente pede principalmente para ficar atento com duas distinções, que é a distinção temporal e a distinção espacial a distinção temporal é porque se misturam muitas coisas como se fossem caririas. né é, e a gente entende pelo menos Cariris só o que é entre 1, 1 bilhão e 920 milhões de anos. Então tem muitas coisas que estão misturadas aí no meio, coisas de 880, 870, 860, e isso gera uma certa confusão com, com, com os dados químicos, né com os dados petrográficos na hora que forem ser interpretados. Né? Tem coisas de 900, 800 milhões de anos que claramente são é, alcalinos, anorogênicos não tem nada a ver com o magmatismo cálcio-alcalino do Cariris Velhos do cinturão Cariris Velhos. Né? A outra distinção é a distinção espacial, porque quando você tem um sistema qualquer, seja de subducção, seja de rift, né? é, lateralmente você pode ter outros sistemas associados. Por exemplo, né, uma interpretação muito legal da Marianne Kozuki e ah. do Vladimir, né? e do Edilton, claro, é que você tem, na, é, associado ao Cariris Velhos cinturão central, né? você tem bacias de retroarco, né? onde você poderia ter coisa extensional. Por exemplo, no subdomínio Riacho Gravatar, poderia ser um bacia arco ou retroarco onde aí você vai ter coisas com assinatura é, entre extensional e, e convergente, né? Porque você pode estar tendo subida de magmas ali do tipo back-arc, que estão entre o Morb e o IAT, né? Por aí, que é o, os Islander Arctoleites. É, também, assim, se você vai até o Rio Preto, né? Lá na faixa Rio Preto, tá aqui por baixo, você tem intrusões aí que são claramente nada a ver com o cariz velho são intrusões alcalinas né são granitos alcalinos e o cariz velho são granitos alcalinos a química é completamente diferente né? é, se você fizer elementos terras raras pode fazer o que você quiser você vai ver que dá uma química totalmente diferente então você tem que fazer essa distinção tanto espacial né as coisas lateralmente mudando o sistema quanto temporal né não misturar coisas é, só porque são mais velhos que o brasiliano, misturar tudo junto no mesmo pacote, certo? Isso tudo tá nessa discussão aí é, dos modelos. Tem uma discussão também se é, que não foi detectado ainda metamorfismo cariris velhos também está discutido lá, né? É, você pode ter colisões soft, colisões que não geram metamorfismo é, extensivo, é, mas também você pode ter obliteração desse metamorfismo pelo brasiliano que veio depois, né? E uma coisa muito importante que a gente discute nesse artigo também é dar atenção para as rochas máfico-ultramáficas, né? Normalmente dá atenção muito para as rochas félsticas, etc. Para poder resolver esse problema. Mas na posição mais oeste da, da zona transversal aqui, a gente faz o, o perfilzinho do Vladimir, só para mostrar como é que ele interpreta esses cavalgamentos aí entre os domínios é Alto Brígida e Alto Pajeú e Riacho Gravatar, né? Subdomínio. E ele faz um modelo de evolução aí com é, com subducção, né? o grupo cachoeirinha seria relacionado a um arco, aí que é o arco que o Blay sugeriu, o tal do arco de Acarano na zona transversal. Bom, agora passando é, para quase na divisa aqui, né, entre o, o, o Alto Pajeu e o Alto Mochotó, artigos de Lauro e companhia, eu tô aqui no meio também, né, é, interpretando esses granitos que ocorrem aqui embaixo, é, o cariris velhos como acrecionário, mas que depois é retrabalhado no Brasiliano também. Então, é uma interpretação parecida com a do, é, a do Vladimir. E o que eu acho legal nesse artigo do Lauro é que tem um, uma sequência sedimentares aqui que elas têm zircões de 800 e pouco por aí, né? E ele interpretou essas sequências como sequências que vieram depois do cariris. Então, você tem um cariris, né? Depois você tem uma abertura, uma extensão que vai gerar as bacias que vão é, se, se evoluir para o ciclo Brasiliano né? Então isso é uma distinção importante a fazer. Ó. Coisas de 860, 880 milhões de anos, elas já não são parte do Cadiriç, elas já são parte do ciclo brasileiro, do ciclo de abertura, né? Para depois você ter é, acreção, fechamento, etc. No brasileiro. É, como eu falei, né? Acho importante a gente dar atenção para as rochas máfico ultramáficas e o jeito foi um doutorado dele aqui com o Elton, né? É, estudou essas coisas aqui que se chama serrote das pedras pretas ou é complexo tramáfico de floresta que foi doutorado também do Edilton Santos há muito tempo atrás né é, interessante né que tá algumas dessas rochas máfico tramáficas aí olivina proxênio do Nito é, e menos magnetita né tipo típico complexo mafo-tramáfico e ele conseguiu datações aí né é que mostram que essas rochas que tá uma isócrina samarino em um bilhão de anos mas essas rochas estão eclogitizadas. Então você lembra lá do eclogito lá do do, do Caê, né? Que você tem a borda e o núcleo do zircão. É, na borda ele pegou as idades de 615, 620 por aí, ó. Então muito parecido com aqueles eclogitos lá do norte, né? Será que o que a gente está vendo aqui não é uma zona de subducção parecida com aquela lá do transvasiliano? Isso aqui merece ser estudado com mais calma, né? Tá? Então, que, como é que ele interpretou isso aí? Ele interpretou como é, você tinha um retroarco caririano, tá? Então, as rochas máfico-ultramáficas seriam parte de um arco caririano, que depois essas rochas são subductadas a grandes profundidades e viram eclogitos no brasiliano, certo? Então, seria a zona de a zona de subdução reaproveitada, né? Duas vezes, tá? Segundo esse trabalho aqui de Jason Lages e Elton é, também tem depósito de ferro, titânio e vanádio associado a esses serrotes das pedras pretas. É, complexo máfico tamáfico de floresta. Isso é importante, está aqui estudado lá naquele livro é, Metalogênese das Províncias Brasileiras. Além do complexo máfico tamáfico de floresta, tem um outro também né, que é o de Bodocó, que ocorre ali a sul da, da faixa Tinha Brígida, que é muito importante. também, Foi um dos primeiros eclogitos descritos né, no, na província de Borborema por Bo, Berlin e companhia. né nos anos 90 ainda, e também foi estudado pelo Jason Lares. Mas não tem idade legal ainda dele, não, né? Bom, passei direto aqui, desculpa. Tá aqui a interpretação, então, do do Jason e Elton, né? Você tem um proto-arco lá em 1 um bilhão de anos, você vai ter o Cariris velhos aqui vai formar o é, complexo máfico-tramáfico de floresta, como um retroproto proto retro -arco aí, né? E você tem a colisão do arco e extensão em 975 milhões de anos. Você teria ainda a subducção brasiliana, né, depois quando você tem aquela abertura da bacia que o, que o Lauro colocou, e depois ela inverte, né, e vira subdução brasiliana. E aí a comparação aqui do, do, do modelo do Jason, né, com o modelo do CAE, de que você só tem retrabalhamento interno, que você não teria oceanos formando aqui na parte central da província Boborema, né, no modelo do Jason você já teria. Chegando no finalzinho aqui da zona transversal, os domínios Alto Moshotó e Ricapebarib são esses dois domínios aqui, dominados por embasamento, né? Tá aqui no cantinho. É, Lauro trabalhou muito nessa região, principalmente no Alto Mochotó. né? Tem vários trabalhos aí com o neodímio com geofísica, com o Zircão, né? E dataram aí, né, rochas neoarquianas que foram retrabalhadas no Paleoproterozoico, típica evolução aí do do embasamento aí do Brasil do Brasil Atlântico né então tem algumas fotos desses ignaices aí que o Lauro estudou é, interpretou aí como no neorquiano você tendo é, magmatismo juvenil tipo TTG que depois é retrabalhado no orogeno paleopterozoico 2.2 2.0 também fez isso com geofísica né separando esses domínios aqui tá aquela nappe de Serra de Obitacá que eu falei que eu concordo que eu acho que pode ser o limite entre Alto Moshotó e Alto Pajéu apesar de que eu, eu não interpreto isso como terrenos exóticos, né, interpreto como coisas que foram retrabalhadas ali mesmo, que a gente vai ver depois na próxima aula, né? E aqui também trabalhos do professor Sérgio Pacheco Neves que estudou bastante esse, esse embasamento arqueano paleoproterozóico também, é somente a porção do, da orogênese paleoproterozóica, né? procurar nos trabalhos dele lá que chama de transamazônico, brasiliano né? A gente já discutiu o problema que tem com esses nomes transamazônico e tem gente que não gosta que usa para lugares fora da Amazônia, né? É, e aí é, por cima desses guinais ortoguinais né, a gente tem paraguinais e é uma confusão porque é guinais com guinais você vê que o, o grau de metamorfismo aqui na zona leste da, do, do província transversal é muito maior do que na zona oeste né? será que a gente tem alguma forma de soerguimento diferencial aí que está trazendo coisas mais profundas aqui nessa porção leste né? é, então próximo a recife é que já você tem muito mais guinais e esses guinais são uma confusão né? chamado de complexo Sertânia complexo Surubim é, porque ali você misturou muitas coisas, tem a amostra que você pega que só dá zircão paleoproterozoico tem a amostra que você pega que só dá zircão brasiliano. então provavelmente, assim, na minha opinião, né, não sei o que os colegas pensam é, você tem bacias diferentes aí que foram metamorfizadas juntos, né, coisas relacionadas lá ao paleoproterozoico e coisas relacionadas também ao neoproterozoico que estão aí vestigiais né, mas todas em metamorfismo de faces mais alta do que a porção oeste, os metatubidícios lá, tipo piankotobrid, etc, né Olha aí, um, um pico de zircão de, de uma amostra do Sertânia, né? Isso aqui é paleoproterozoico, isso aqui é neoproterozoico. Tem outras amostras que você pega que é ao contrário, né? Então, pra mim, isso aí pode estar indicando várias coisas diferentes misturadas. Tá aqui, ó, olha só o trabalho do Sérgio Pacheco Neves é, em 2017, no Precambio Research. Algumas amostras do Sertânia, lá deram só 2.0, né? De repente, você pega uma amostra aqui que só dá neoproterozoico. Como é que você segue aqui a linha... Também diferente. E aqui, complexo surubim é a mesma coisa. Ó. Algumas amostras paleoproterozoicas, algumas amostras neoproterozoicas. É, pode ser várias coisas, né? Pode ser fontes locais, né? de repente você tem a amostra que está mais próxima da zona, na, na bacia, esteve mais próxima só do embasamento, outras estiveram mais próximas só de granitos mais novos. Ou pode ser que você tem bacias misturadas no meio. Muito difícil você desmisturar essas coisas que estão tectonicamente é, e também metamor tectonicamente colocadas juntas também metamorfizados juntos. É, durante o Brasiliano, né? Isso aqui virou uma zona colisional Himalaiana Então, misturou isso tudo aí no meio Isso que eu coloquei ali, né? Provável mistura tectônica Tem que paragnar esse espalho Mas aí tem, tem alguns trabalhos do Sérgio Neves né? Muito baseados nesse trabalho, nessa região Que fazem os zircões detríticos Dessas coisas aí E comparam com os zircões detríticos No norte da Borborema E no sul da Borborema também, né? É, e é muito baseado nisso que vem os modelos que são de orogênese intracontinental. Né? Então eu coloco aqui né, nesse trabalho: evidência para sedimentação intracontinental e orogênese contra é, é, Widespread quer dizer regional, né? é, retrabalhamento neoproterozoico de um orógeno paleoproterozoico, né? Então essa semelhança entre essas várias faixas aí é usado pelo Sérgio Companhia para falar que você tem um modelo é, basicamente intercontinental, talvez com algumas baciazinhas oceânicas espalhadas por aí, né? Então, comparando lá os zircões do Rio Grande do Norte, Médio Coriaú, Seara Central, Pernambuco lagos e Sergipano aqui embaixo, falando que é mais ou menos parecido e usando isso como como uma evidência que você tinha isso tudo ligado, né? Então, agora ele comparou aquilo com as cidades das rochas ígneas, é, no Crato Amazônico, Crato de São Luís e Crato de São Francisco, falando que Boborema... É, não tem é, fontes de zircão primário que poderiam dar aquelas idades, mas que aquelas idades poderiam estar vindo, por exemplo, do Amazonas. Bom, tem outras interpretações para isso, né? A gente tem o lado africano aqui também, da borborema e do São Francisco Congo, etc., que poderiam estar fornecendo esses zircões. É tudo bem discutível aí, né? É, mas para o transamazônico, né? Lá, o, o professor Sérgio Neves e outras pessoas né, interpretam que... É, esse orógeno transamazônico, o paliopotorozoico, desculpa, né? Riaciano, que está aparecendo aqui na, na em Pernambuco, seria a continuação lá do Maronita Caiunas, né? Que é o Transamazônico original, né? Que aparece também na África, no Oeste África lá. e seria um só grande arco de ilhas, né? Que vem lá da, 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 da Amazônia e vai entrar aqui em São José do Campés, etc., e vai. É, formar um, um só arco de ilhas aqui né? ou, ou uma cadeia de arcos de ilhas né? Que entra também por Itabuna, Salvador, Curaça E sai lá no cinturão mineiro É uma interpretação aí né? E aqui a parte de Pernambuco Estaria nesse ladinho aqui né? Então você tem é, No próprio Sérgio Pacheco Colocou isso aqui né? Dois modelos O né? um modelo de, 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 do CAE Que você teria oceanos aqui Você né? teria um grande oceano aqui Separando oeste e África da Boborema Norte, com a formação do é, Batolho de Santa Quitéria, com a formação dos eclogitos aqui de Forquilha, e no modelo do Sérgio Pacheco, não, você teria isso tudo junto, o Oeste África, Amazônia, é, Crato São Francisco aqui embaixo, e isso apenas tem uma pequena abertura, né, durante o neoproterozoico, e essas bacias continuam todas enciálicas, então não seria aquela história que a gente coloca de bacia de rift, imagem passiva, que depois vai virar bacia sinorogênica, assim, etc., modelos alternativos aí. Isso tudo é discutido naquele artigo nosso de 2020, é, que está na Brasilia no que compara o Nordeste do Brasil com a África, né? E tem ainda o um modelo do Bley aqui, né? Do Lauro e companhia, que interpretam é, essas coisas que estão na zona transversal como terrenos. Quer dizer, cada um daquelas é, domínios ali separados por falhas, seriam terrenos exóticos que vieram e colidiram com é, com a província bobonema para formar ela, né? Então, você não teria uma grande massa, assim, nem, nem no, como no modelo do Caer, nem como no modelo do Sérgio, mas você teria vários microcontinentes que foram colidindo um com o outro. E ele interpreta o Alto Machotó como um fragmento de Colúmbia, tá? Que é o supercontinente que aconteceu antes ali, por causa da faixa de idades que a gente tem aí dentro. É, e esse Colúmbia vem muito disso aqui, ó, porque são, são idades que acontecem lá, né? Que são estaterianas e calimianas. É, nesse artigo aqui do Jason e companhia Eles interpretaram algumas dessas intrusões Que chama Carnoyó Coloete, eu sempre erro o nome desse negócio Como Talvez colisionais, sim colisionais Eu já interpreto essas coisas todas como Intrusões é, de abertura né? Estaterianas, calimianas é, Então de 1.5, 1.6 Chega até 1.7 por aí Todas elas caem nesses campos aí De intraplaca, galantes alcalinos Anorogênicos, etc Podem ser aquela, é, também reflexos daquelas coisas tipo espinhaço, né, que a gente vê é, a abertura estetiliana, a abertura camelian, calimiana. Eu fui, inclusive, revisor desse artigo. Né, é, o Jason, o Elton, companhia e Lauro estavam né, interpretando parte disso aí como coisas colisionais. Eles podem estar certo. e aí vai ser essa história aí do, do Blade, um fragmento de Colômbia. Né? É, eu já fui para um lado assim que isso aí pode ser é, tipo espinhaço, certo? Então tem tá algumas fotos desses granitos alcalinos anorogênicos, aí, né? tem coisas com riebequita, aqueles granitos bem alcalinos aí mas é interessante destacar essas coisas porque isso aí é um aspecto da província borbonema que costuma ser negligenciado em alguns modelos né você tem esses granitos aí de tentativa de quebra de tentativa de abertura que são essas coisas taterianas que inclusive continua aqui é um complexo anotosítico famoso próximo de Recife né? que é o complexo de passira tá aqui né e tal. Datado em 1.7 e também 1.5, tem coisas de até 1.5 aí no meio, né? É, também abertura aqui próximo de Recife. E agora, há pouco tempo, né, o professor Sérgio Neves está detectando, nessa região toda aqui do leste do, do Pernambuco e tal, é, rochas muito interessantes, são tonianas, são granitos, né? É, Gnaces, né em torno de 860, 870, 880. essas pinhões, essas coisas assim, né? E está interpretando isso como extensão. E eu concordo, eu acho que esses granitos são de extensão, né? Eu não sei se isso aí dá, daria para juntar com cariris. Eu acho que isso é mais novo que cariris. Como a gente discutiu, o cariris para mim vai até 920 por aí. Principalmente pelo que eu vejo na faixa de rastro pontal, que a gente vai discutir na próxima aula, tá? Então, para mim, isso aí seriam granitos de extensão já relacionados ao Brasiliano. Ou abertura do ciclo brasileiro, né? Bom, vou deixar vocês com uma foto aqui do ginásio de esportes O Mineralzão, tá? Se em é algum lugar da Paraíba, esqueci o nome dessa cidade. Estava rodando lá com o Camilo e Lauro. E aí na próxima aula a gente fala da zona sul da província Borborema e faz também modelos aí de evolução, tá bom? Vamos falar também das suítes graníticas. Muita coisa para falar aí na próxima aula, tá? Beleza, abração.